você voltou. Tá com áudio já ou sem áudio? Eu invento um negócio pra mim e me dá trabalho. Eu sou muito inteligente. Bom, é cedo ainda. Sim. Deixa só a imagem aí. Oi? O quê? Que foi o eu? E aí, galera, daqui a 10 minutinhos. Fala aí, posso falar? Tá. Tá, vai. E aí, galera, daqui a 10 minutos estaremos ao vivo em todas as plataformas da Casa Concurseiro corrigindo algumas questões de conhecimentos bancários. Vamos com a gente, te espero, hein?
Vou postando aqui o negocinho. Opa. Pode liberar. Deixa eu ver o celular, ver quem é que tá ao vivo. Aí é. Liberou aí? E aí, meu? Eu tô no Face aqui, não tá. YouTube tá? Estão aí no YouTube já? Posso dar oi? Ó, acho que eu tô aqui aparecendo também. Vamos ver. Alô, áudio, me ouvindo? Alô, galera? Alô, alô, alô? Transmissão interrompida no Face. Vamos lá, vamos esperar só o Face aí. Acho que o YouTube eu tô, né? YouTube, eu tô aí? YouTube? Sim? Instagram, sim? Instagram ainda não, beleza. Olha, acho que agora eu tô. Posso ir? Salve, galera! Boa tarde pra todo mundo aí, a galera que tá focada em bancos. Vamos juntos resolver algumas questões, conversar um pouquinho, fazer uma mini aula, uma mini revisão. Uma horinha falando sobre esses caras aí. Um grande abraço pra galera que tá aí ao vivo com a gente. Ó, Pedro Barros mandou um abraço aí, Pedrão. Vamos junto aí conversar um pouquinho, deixa eu ver quem mais aqui. Jorge Rodrigues também, vamos lá. Yasmin também estudando pro Banestes. Lará, vamos ver quem mais, enquanto a galera vai entrando devagarinho aí. Manda um alô pra Lagoa de Itaenga. Gerivaldo, grande abraço. Vamos embora então, gurizada. Bora, professora Tatiana aqui também. Beijo, Tati. Tá fazendo falta aqui hoje, Tati. Os guri falaram até aqui que era mais legal quando tá junto. Bora. Bom, gurizada, vou esperar mais um minutinho aí. Olha aí, ó. Maria Iracema lá de Belém. Castanhal. Sirleide também na área. Galera se puxando aí. Vamos corrigir algumas questões. Falar um pouquinho especificamente sobre, naturalmente, sobre questões de conhecimentos bancários, que é a matéria que eu dou. Primeira coisa importante, por que a gente está fazendo isso, né? A ideia básica aqui é porque, cara, saiu uma porrada de banco, né? Saiu lá Banco do Brasil, Banco da Amazônia, Pará, Banco do Espírito Santo. E a gente fica um pouquinho preocupado, porque vocês têm receio, né? Porque saiu uma porrada de coisa ao mesmo tempo. Então, essa ideia dessa mini aula, eu pretendo fazer outra aí em abril também, é te trazer um pouquinho das questões atuais, as últimas questões caíram do teu tipo de banca. Eu trouxe aqui basicamente Cesgranrio e FGV, que são as bancas de três desses quatro caras aqui, tudo bem? E aí, pra gente ir treinando um pouquinho, pra ficar um pouquinho mais tranquilo e ver que não é nada de fora da realidade, nada de muito anormal aí. Então a ideia é a gente conversar um pouquinho juntos, inclusive se tu vai colocando nos comentários algumas coisas na nossa próxima correção lá em abril, eu consigo jogar pra ti, consigo trazer algumas coisas disso e a gente bota junto pra conversar, tá? Então a ideia é gerar um pouquinho mais de conteúdo pra ti, te entregar algo a mais e também não só pros nossos alunos, pra eventualmente, porque isso aqui tá aberto, né? Qualquer um pode estar assistindo, também pra aquela galera que vem se preparando que eventualmente... Ah, meu, não conhece a casa, não é aluno da casa ainda, para te ver um pouquinho de como é que funcionam as coisas por aqui. Tudo bem? Então, tá tudo bem, hein, gente? Áudio legal, imagem legal. Bom, vamos já, que nem tu foi anunciado já, que nem tá aqui nessa capa aqui, a gente vai corrigir algumas questões. Tem algumas questões, a gente vai corrigir elas, mas não é só correção, é conversar sobre ela bem no detalhe, como se fosse uma mini aula sobre aquele assunto.
ok? Eu tentei pegar variados, assim, né? Bastante assuntos diferentes pra gente ver um pouquinho. Bom, sem mais demora aqui, vamos embora. Aqui, legal. Já começamos na primeira brincadeira aqui, que é uma questão de 2015, tá? Lá da Sesgran Rio, Banco Sesgran Rio. E ela fala exatamente o seguinte, vamos lá. Eu juro pra vocês que eu tenho extremas dificuldades, quem já viu minhas aulas sabe, com tecnologia. Mas eu vou tentando usar a tecnologia aqui. Você que aperta aqui, tu ganha uma caneta. É. Olha lá. Deixa eu tirar esse banco daqui. Estão prontos? Sim. Então, o banco comercial, né? Banco comercial é um dos tipos de bancos, ou uma das carteiras de um banco existentes, tá? Possíveis. Tem um papel importante no sistema financeiro econômico devido ao volume de intermediação financeira realizado. Isso se deve à sua capacidade de criar depósito à vista. Sendo assim, o que são os depósitos à vista? Bom, que nem eu te falei, eu não vou chegar aqui e falar é A a questão, é B a questão. A gente vai conversar sobre o todo da questão na maioria das vezes. Como é que funciona isso aqui? Cara, olha só. O banco, eu costumo dizer isso em sala de aula, o banco, ele é uma indústria que compra e vende dinheiro. Então, a indústria que fabrica esse apagador aqui, ela vai lá no mercado, compra as matérias-primas necessárias para produzir isso aqui, produz e entrega o apagador. O banco é igual. Ele compra dinheiro de alguém e revende dinheiro para um outro alguém. A diferença é que ele não é uma indústria que faz dinheiro, que faz apagador, ele faz dinheiro. Então, gente, o que acontece? Aqui desse lado tem um carinha que leva o seu dinheiro para o banco, ok? Esse carinha que leva o seu dinheiro para o banco, que tem o seu dinheiro sobrando, a gente chama ele de superavitário. O detalhe é que, meu, tu não precisa de transformações para responder essa pergunta. Só que eu não quero só responder a pergunta, quero entender o todo, tá? O banco, então, pega o dinheirinho desse cara aqui, ok? Bota aqui para dentro do banco, ou seja, nesse momento o banco está captando dinheiro, e o banco vai emprestar esse dinheiro para um amiguinho que está no vermelho aqui, que é justamente, está no vermelho porque ele está devendo, que é o deficitário. Então, é aquele cara que precisa de recurso e vai até o banco. Banco, me empresta dinheiro? O banco, sim, te empresto, mas esse dinheiro que o banco empresta é um dinheiro que o banco pegou do superavitário. Então, o banco é uma indústria que ele faz intermediação. Por que indústria? Ele compra o dinheiro do superavitário e vende dinheiro para o deficitário. Esse cara aqui, que é o superavitário, quando ele vai levar o dinheiro dele no banco lá, ele tem duas escolhas para fazer, duas opções basicamente. Que ele pega seu dinheiro e vai depositar no banco. Ele pode fazer um depósito à vista ou um depósito por um prazo. Depósito a prazo. Depósito à vista, quando eu pago à vista, é agora. Quando eu pago a prazo, é por algum prazo. Então, o depósito à vista é o que a gente chama de conta corrente. Então, por que à vista? Porque ele está disponível. Eu depositei no banco, mas está disponível para eu resgatar a qualquer momento. Ele está à vista, está perto de mim. Qualquer momento eu vou lá e resgato. O depósito a prazo, por exemplo, um CDB ou um RDB, produtos do banco de prazo, ele fica lá por um determinado prazo. Mas é também um depósito. Então, depósito à vista, conta corrente, depósito a prazo, CDB e RDB, por exemplo. Ok? Então, ele está falando justamente desse depósito à vista. Bacana. Aí, olha só. Olha o que a letra A traz para a gente. O que a letra A traz para a gente. É caracterizado por ser, olha essa palavra aqui, ó, um ativo para o banco comercial. Meu, ativo é um direito que eu tenho. Passivo é uma obrigação. Tu tem que olhar na visão do banco. Na visão do banco, quando esse carinha aqui depositou o dinheiro dentro do banco, o banco agora tem uma obrigação para com esse cara. Qual é que é a obrigação que ela tem para esse cara aqui? De devolver esse dinheiro. Portanto, ele é como se fosse uma, ou ele é uma dívida do banco para com o superavitário. Ele deve para esse carinha aqui, o banco deve dinheiro. Então, na visão do banco, isso é uma operação passiva, porque é uma dívida do banco. Porque eu, quando pego meus 100 reais e coloco lá no banco, seja depósito à vista ou a prazo, nesse momento, o banco me deve 100 reais. Ou 100 reais mais os juros, se eu coloquei num depósito a prazo.
Mas isso é uma obrigação do banco, portanto é uma operação passiva do banco, portanto é dívida do banco e não uma operação ativa como está aqui, ok? Perceba que a questão tentou te enganar dizendo que é um ativo líquido, que realmente ele é líquido. O que, que é líquido? Não que seja de água, não. É líquido porque ele tem liquidez, ele é transformado, a qualquer momento tu tem a possibilidade de resgatar ele. É só ir sacar a tua conta corrente, ok? Mas ele não é um ativo, ele é um passivo. Tá fora. Vamos pular a B. Eu gosto de ir por eliminações. C. O depósito à vista, ele é emitido pelo Estado. Não. Quem que emite o depósito à vista é o próprio banco. O Estado emite título público. Título da dívida pública. E não depósito à vista. Tá fora? D. Ele é tratado como uma obrigação. Ó, pode ser. Porém, obrigação de longo prazo. Cagou tudo. Porque, de novo, depósito à vista é conta corrente e é curto prazo porque a qualquer momento o dinheiro que está na minha conta corrente eu posso ir lá e tirar. É diferente do depósito a prazo, que ele está por um prazo. E pode não ter liquidez diária, pode não ter a possibilidade de resgatar. Mas aqui, está lá disponível, é só resgatar. Ou resgatar ou passar no débito, acabou. Então, é uma dívida de curto prazo. Tá fora. Olha aí que legal. São considerados direitos nominativos, ou seja, que tem o nome da pessoa. E, assim como papel moeda, são títulos ao portador. Cara, o que, que é papel moeda? Vamos imaginar que eu tenho aqui no meu bolso R$5. Se eu perdi esses R$5, ele não vai escrito com o meu nome, que é do Lucas. Portanto, dinheiro em espécie se diz que é ao portador, ou seja, a quem porta ele, a quem tem aquele dinheiro. Se eu perdi os R$5, outro cara vai lá, achou os R$5, esses R$5 é daquele cara. É diferente, por exemplo, de um cheque quando está assinado, quando está, olha, esse cheque é assinado, claro, mas quando está lá no nome ali, pagar para Lucas. Esse cheque é nominal para mim, ele não é ao portador. Já dinheiro é o portador. E olha o que ele está falando. Considerado direitos nominativos, depósito à vista, e é ao portador. Então imagina se é ao portador, quer dizer que vamos supor que eu tenha R$1.000 na minha conta aqui hoje. Quem dera, mas vamos, tenho R$1.000. Se é ao portador, qualquer um que chega no banco leva meus R$1.000. Porra, não. Ele é meu e somente eu posso movimentar. Não é ao portador, ao contrário do papel moeda que é ao portador. Portanto, está fora. Bom, são 5 alternativas, já riscamos 4 e temos a certa. Claro, é a B. Mas por que, que é a B? Olha só, criados também, é meio estranho, mas está certo. Criados também a partir de concessão de empréstimos bancários. Quando eu vou no banco e sou esse carinha aqui, o deficitário, e peço empréstimo para o banco não libera um empréstimo e fala assim, ah, tá aqui teu dinheiro, vem buscar. Ele libera... Esse meu, vamos pegar, sei lá, supor, peguei R$10.000 lá para um empréstimo pessoal, não para comprar um bem. Esse banco, quando eu libero o empréstimo, bota R$10.000 na minha conta corrente. Ou seja, ele mesmo cria um depósito à vista em meu nome, como se eu tivesse depositado. É mais ou menos assim, tá aqui o teu dinheiro, Lucas volta lá e coloca dentro do banco, tá? Então, ele também é criado esse depósito à vista a partir de concessão dos empréstimos bancários, tudo bem? Depósito à vista foi, fizemos já uma questão bastante detalhada aí. Eu não estou preocupado muito, tá? Com quantas questões a gente vai fazer. Ah, fez 3, fez 4, fez 10. Porra, não interessa. Interessa é efetivamente o quanto a gente conversou sobre a matéria. Isso é mais importante do que fazer questão. Desculpa. Isso é mais importante do que número de questões. Fiz 80 questões. Porra, deu gabarito de todas e não falou nada. Não me interessa, tá bom? Vamos lá de novo pro desafio da tecnologia. Eu sei que eu tenho que apagar, apertar e passar. Ah, claro. As letras estão muito pequenininhas, daí eu tenho que dar alguma explicação. As letras estão muito pequenininhas. Do slide? Do slide. Tá bom. Tá bom. Vamos lá. Ok, depois o material vai estar disponível lá, mas de qualquer forma, vou tentar, talvez, se a gente aproximar um pouco a câmera, Felipe, será que não? Mas tem que ver qual é o espaço que eu fico para escrever aqui. Não, depois eu vou pular. Ah, perfeito, beleza. O Felipe vai ajudar ali, vai resolver. Ok,
Vamos agora para o próximo, né? Enquanto o Felipe ajeita a câmera pra gente aí. Ah, falou ali, transmissão tá ruim. Rapaz, o professor já tá lendo. Como assim que o Jorge falou? Sugiro as questões PDF de campeonato. Ah, tá, já tô lendo as questões. Qual o prêmio de sorteio? A Thaísa tá perguntando. Tá pronto? Deu? Posso ir? Ficou melhor aí, pessoal? João. Ok, vamos lá então para essa questão específica sobre previdência, tá? Previdência privada. Na previdência privada, eu tenho o PGBL, PGBL e eu tenho o VGBL. Esses dois caras aqui. Aí ele falou, meu, que acontece? Quando o cliente vai lá e quer fazer um plano de previdência, né, privada, ele vai escolher entre o PGBL e o VGBL. São caras distintos, cada um tem suas características. E ele está perguntando justamente com relação ao tratamento fiscal. Qual a diferença? Bom, qual a diferença básica aqui entre um e outro? É só apagar, botar o V em cima que eu ganho mais espaço aqui. Vamos lá. VGBL e PGBL. Antes mesmo de ler as alternativas, tudo bem? Vamos lá. O que acontece? Meu, como é que funciona o imposto de renda da pessoa física, tá? Que a gente tem que fazer agora até o final de abril. O imposto de renda da pessoa física, ele pega e fala assim, meu, tu vai pegar a tua renda tributável total, por exemplo, vamos supor um cara que ganhou 100 mil reais no ano, ok? Tu vai poder abater as tuas despesas dedutíveis, opa, despesas dedutíveis, aquelas que a Receita autoriza a abater, gastos com educação, gastos com dependente, etc, etc, etc. Ah, então aqui, olha, chegou aqui com 10 mil reais de despesas dedutíveis. Aí tu chega na tua base de cálculo para o imposto de renda. Nesse caso aqui, na brincadeira que eu estou fazendo, 90 mil. Com esse valor aqui, tu vai pagar 27,5% de imposto de renda. Esse é o imposto de renda, a declaração anual que a gente faz todos os anos. Ok. O que acontece na prática é o seguinte. O que é a grande vantagem do PGBL? O PGBL, o que eu coloquei lá na aplicação, ok? O valor que eu coloquei na aplicação em PGBL, ou seja, eu botei numa caixinha chamada Previdência, o que eu coloquei aqui, eu posso utilizar como despesa dedutível aqui. Então, ele diminui a base de cálculo para pagar imposto de renda para o governo. Então, vamos supor, fiz uma aplicação no PGBL de 12 mil. Então, aqui a minha despesa dedutível, que eu tinha 10 mil já, não é mais 10 mil. É 10 mil que eu já tinha, mais 12 mil, 22 mil. A minha base de cálculo aqui vai para 78 mil reais. Ou seja, eu estou pagando menos imposto de renda. Putz, sensacional, Lucas, porque eu coloco 12 mil numa aplicação e ainda pago menos imposto de renda, porque aqui eu pago 27,5% de imposto de renda sobre minha renda tributável. Putz, valeu muito a pena, porque antes era 90, agora 78. É? Sim. Só que aí, quando eu pedir o resgate desse PGBL, lembra que isso aqui é um investimento. Eu tirei 12 mil e coloquei numa caixinha. Quando eu pedir o resgate, o imposto de renda vai ser cobrado sobre o valor total do resgate. Aqui eu posso botar quanto eu quiser? Posso botar até 12% da renda tributável total. Ou seja, nesse caso 100 mil, até 12 mil foi a brincadeira que eu fiz. Ok? Já o VGBL, então esse cara aqui, ele gera uma despesa dedutível para o imposto de renda. O VGBL, ele não gera despesa dedutível para o IR. Aqui, ó, esse P aqui pode abater do imposto de renda, P de pode, ok? Então, vem para cá, abati no imposto de renda. O VGBL não pode, porém, lá no resgate, então, meu, tudo na vida é lado bom e lado ruim, mercado financeiro é assim. Qual é o lado bom nesse aqui?
pode abater no imposto de renda. Qual é o lado ruim? No resgate, o IR é no total. Qual é o lado bom desse aqui? Ou melhor, qual é o lado ruim desse aqui? Não gera despesa dedutível de imposto de renda. Qual é o lado bom? Que no resgate, o IR é sobre a rentabilidade somente. Então, por exemplo, coloquei 10 mil reais no plano de previdência. Saquei 15, eu botei 10, saquei 15. 5 é o lucro. É só os 5 que vai ser tributado no VGBL. Botei 10 mil reais no PGBL. Saquei 15? A tributação é sobre os 15. Mas não é tudo lucro, não interessa, porque o PGBL, que pode abater no imposto de renda, e isso é uma vantagem, ele tem a desvantagem de tributar sobre o total. Então, o VGBL tributa sobre a rentabilidade. PGBL, imposto de renda, tributa sobre o total. Ok? P de pode abater. V não pode abater. Ok? Sempre tem que ter uma coisa, um lado bom e um lado ruim no mundo de finanças. Tudo na tua vida é assim, exceto o casamento, que é só notícia ruim, claro. Mas vamos lá. Então, qual é que é a realidade aqui? A pergunta foi, o PGBL se difere do VGBL no que tange tratamento fiscal. No caso do PGBL, o que acontece? Pulamos a A, então vamos de baixo para cima. E, ambas as aplicações estão sujeitas à alíquota fixa de 6% de imposto de renda. Bobagem, porque na melhor das hipóteses, claro, teria que ser um pouco mais maior nossa explicação, vai escolher o tipo de tributação, tu pode chegar a 10% lá, tá? Mas, tá, opa, ah, já dei o gabarito aqui, mas burro que eu falei que eu não sabia mexer nisso, né? Não é esse cara aqui, porque se eu for na tabela regressiva, aqui na... do imposto de renda, chega a 10%. Se for na progressiva, pode chegar até 27,5%. Ok. D. Ambas as aplicações são isentas de cobrança de imposto de renda. Bobagem também. Onde é que está isento de imposto de renda? Nos produtos ligados ao mercado imobiliário ou do agronegócio. LCI, LCA, letra de crédito imobiliário, letra de crédito do agronegócio, certificado de recebíveis imobiliários, certificado de recebíveis do agronegócio, poupança, ou seja, tudo de que tem a ver com setor imobiliário ou setor rural, casa ou campo, ok? C, o imposto de renda é pago semestralmente? Também não, semestralmente o imposto é pago somente nos fundos de investimentos, no que se chama de comicotas, que ocorre em maio e em novembro, nos fundos de investimentos normal, não nos fundos de previdência. B, o imposto de renda é pago no resgate, até aqui está ótimo, é no resgate só, a previdência só paga no resgate, porém incide sobre os ganhos de capital. Não, porque eu estou tratando do PGBL, que tributa sobre o total, ok? Então, fora, sobrando naturalmente o que o burro aqui já tinha apertado errado, né? Que o imposto de renda é pago no resgate, sim, incide sobre o valor total. Isso é ruim? Putz, é ruim. Só qual é a parte boa do PGBL? Que eu posso abater, P de posso abater da base de cálculo do imposto de renda. Por isso ele gera menos tributação. Ou seja, tem uma questão que chama diferimento fiscal, que é ó, jogar lá pra frente o imposto de renda, porque eu só vou pagar o imposto de renda lá na saída. Né? Eu ganho uma vantagem aqui. Se eu escolher a tabela regressiva, por exemplo, pago 10% na saída lá, se ficar mais de 10 anos, mas isso... é uma matéria um pouco maior, ok? Ganhar vantagem, tem que ter uma desvantagem, tá bom? Apagando aqui, vamos então, essa aí é a letra A, né? Beleza. Vamos lá. Ok. Peraí, deixa eu pensar. Limpei. Aqui, passei. Bacana. Show. Ficou melhor aí pra galera? Conseguir. Vocês, como sempre, muito atenciosos, disse a Sir Leite. Eu acho que tá rolando lá, então, a visualização. Ok, vamos seguindo, então. Outra questão. O combate a... Ah, peraí, deixa eu aplicar aqui, tem um negócio aqui, só um pouquinho. Calma aí, gente. Sem pressão. Aqui, calma. O combate à lavagem de dinheiro... aula que eu gravei nova, inclusive, né? Porque a que estava lá estava desatualizada. Tem se disseminado no mundo, tendo rápido desenvolvimento de sofisticadas organizações, tal. Bobagem aqui, não interessa.
De acordo com a lei federal 9.603 de 98, tá? 9.613 de 98, esse rosinha aqui tá bem legal, né? Homenagem à Páscoa, coelhinho. O crime de lavagem atualmente caracteriza-se, entre outras... Em qual plataforma? Todas. Caiu. Ok, tudo bem, voltou. Estamos lá, estamos aqui de novo. Ok? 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 Beleza. Seguimos então. Então, que nem a gente estava falando, essa questão fala sobre a lei 9.603 de lavagem de dinheiro. Lavagem de dinheiro. E pergunta o seguinte, meu, de acordo com essa lei de 98, o crime caracteriza-se por ocultar valores decorrentes de atos como quais? Bom... Eu gravei essa aula agora semana passada, acho que semana, não lembro direito, tô meio perdido com datas aqui. Mas o que que ele falava? Ou o que que eu frisei muito bem? Vamos lá. Lavagem de dinheiro. Lavar dinheiro. Por que que eu vou lavar essa roupa aqui hoje de noite? Eu espero. Por que que se lava alguma coisa? Porque essa coisa está suja. Então, por que que eu tenho que lavar dinheiro? Porque o dinheiro é sujo. Então, de alguma forma, eu tenho nas minhas mãos um dinheiro que ele é sujo e eu preciso lavar ele para tornar ele aparentemente limpo. O que acontece é o seguinte, por exemplo, vamos supor que eu seja sequestrador. E aí, eu pratiquei o sequestro lá, liguei para a família, olha, o resgate aí, 100 mil reais. Me pagaram o resgate, eu liberei o refém, vai. Vai para tua família. Fiquei com 100 mil reais. Eu não posso chegar no banco para depositar 100 mil reais em espécie e falar para o banco assim, quero depositar 100 mil reais. E o banco tem a obrigação, segundo a lei, de perguntar a origem dos valores recebidos em espécie em alta quantia. E aí eu vou falar assim, pagamento de sequestro. Não dá, porque isso não é legalizado. Ou mesmo, resultado de lucros da minha boca de fumo. Ou outra. Resultados da participação de lucros do município. Propina. Não dá. Então esse dinheiro é sujo, eu tenho que lavar ele para a hora que ele chegar no banco ser aparentemente limpo. Essa é a ideia. Ok. A lei 9.603 da 98, então, tu concorda que lavagem de dinheiro é o crime de número 2? Porque tem que ter acontecido algum crime aqui antes, que é o número 1 que eu estou chamando, porque com esse crime número 1 surgiu o dinheiro que eu tenho problema agora, que eu preciso lavar e cometer o crime número 2 para esse dinheiro ser aparentemente limpo. Eu consegui colocar ele na economia. Legal. Então, tem sempre o crime número 1. E depois aparece o crime número 2, que é lavagem de dinheiro. Esse crime número 1 pode ser várias coisas. Lá em 98, quando a lei foi criada, a lei pegava e falava assim, meu, ela elencou, tá, 8 crimes antecedentes. Somente esses crimes eram... Então, assim, se eu praticasse um desses 8 crimes, que é o número 1, é que eu poderia ser preso por lavagem de dinheiro. Se eu praticasse qualquer outro crime que não fosse esses 8 aqui, eu não seria nunca preso por lavagem de dinheiro. Consigo entender, não? Eu tenho um pré-requisito, 8 crimes que a lei falou. Tu imagina que tem milhares de crimes possíveis de acontecer que vai me dar dinheiro. Mas a lei só trouxe 8 e chamou isso de crimes antecedentes. Só tem lavagem de dinheiro se fizer um crime antecedente. Um dos que eu falei que tem que ser, senão não é. Aí em 2012 os caras falaram, meu, não faz sentido. Acaba com isso aí. A partir de agora, 2012, qualquer crime... pode ser antecedente e depois ser classificado como lavagem de dinheiro. Então acabou essa coisa que a lei de 98 trazia, que ele elencava quais eram os crimes passíveis de serem condenados no momento 2 por lavagem de dinheiro. Então o que ele trouxe lá em 2012? Meu, qualquer infração penal, que é o crime número 1, é passível de depois ser condenado pelo crime 2, lavagem de dinheiro.
Perceba que, no caso desses caras da Lava Jato todos, os caras têm sempre pelo menos duas condenações. Crime de corrupção, que é o crime número um, e crime de lavagem de dinheiro, que é o dois. Porque o dinheiro da propina, eles recebem, mas eles não têm como incorporar na economia sem lavar. Então, a grande dor de cabeça é conseguir lavar, por exemplo, 50 milhões ou 42 milhões, que foi o que pegaram lá no apartamento do ex-ministro, aquele que eu esqueci o nome. É até melhor não falar o nome, né? Pegaram, e olha essa dor de cabeça, tu imagina que problema é esse? Tipo, o cara brincar de tio Patinhas, né? Porque deve ser muito dinheiro. O cara tem que dar um fim para aquele dinheiro. Porque ele não pode chegar numa concessionária e botar assim, pum, 500 mil e dar um Porsche. Nem sei se o Porsche custa isso, né? Ou não sei se isso compra um Porsche. Porque o cara, o que a lei falou assim, vendedores de carros, vocês são obrigados, porque se alguém chegar com espécie aqui, tem que perguntar a origem. Porque é óbvio, a lei se preocupa com dinheiro em espécie principalmente. Porque TED, DOC, essas coisas, elas têm origem e destino. Dinheiro não tem. Não adianta o cara botar lá uma mensagenzinha, o senhor é meu pastor, não é rastrear dinheiro isso. Isso é outra coisa. Então, dinheiro ele é irrastreável, ok? Então o que acontece na prática? É o seguinte, qualquer infração penal pode ser resultado para depois ser julgado e condenado por lavagem de dinheiro, ok? São infrações contra a lei, naturalmente, infração penal, ok? Não tem nada a ver com os demais caras que ele te trouxe aqui. Essa questão é muito mais para a gente revisar lavagem de dinheiro, ok? Tem que ser uma infração penal, tem que ser realizar um crime, ok? Para depois ser condenado pelo crime de número 2, ok? Lavagem de dinheiro. Aliás, é um puta tema, cara, lavagem de dinheiro é demais, assim, eu adoro falar sobre isso. Se deixar eu falar a tarde inteira aqui, porque, principalmente porque está acontecendo agora, nesse momento, meu. A gente está vivendo um momento que se fala muito lavagem de dinheiro. Então, é muito bacana o tema, ok? Fechou isso aqui? Pera aí que eu tenho que lembrar. É, tem que apagar aqui e aqui. E aí, claro, tá ali o nosso gabarito, tá? Bora. Essa aqui, cara, é sempre questão de prova. É sempre questão de prova. Sempre cai uma questão sobre os órgãos lá, né? Sobre a Lei 4595, lá de 64, sobre CMN, CVM, Bacen. Esses caras estão sempre caindo, esse cara tem que saber. É tranquilo. É só tu lembrar que tem uma hierarquia, olha como invento palavra difícil, de um conselho lá em cima, o conselho é o chefe, ok? Tenho o Bacen e a CVM aqui embaixo, como gerentes. Então, diretor lá em cima, os gerentes aqui. E embaixo aqui, a cambada que faz toda a coisa acontecer. Os caras que são da operação de fato. Bancos múltiplos, bancos comerciais, banco de investimento, corretores, tal, tal, tal. Você tem que lembrar que esse cara aqui é o chefe. E meu amigo, chefe não faz porra nenhuma. Então, esse cara não executa. Executa, não executa. Ok? Quem vai executar são esses caras aqui. E depois a operação, óbvio, né? Os bancos muito falam que efetivamente quando tu vai executar um depósito, não é o CMN que faz o depósito, é aqui embaixo o banco. Ok? Então isso é a Lei 4595. Sempre cai CMN, CVM ou Bacen. CVM menos. CMN ou Bacen sempre cai, tá? Então vamos lá. O banco, vamos ler aqui, né? O Banco Central do Brasil foi criado pela Lei 4595 para atuar como órgão executivo. Note que a própria questão está fazendo o charme de mostrando. Vem, vem. Eu sou executivo? Burro. Dei o gabarito da questão. Burro. Calma. Sou executivo? Ninguém está vendo isso aqui verde? Isso é um... chama... como é que a gente vê uma coisa que não está existindo? É uma ilusão de ótica. Muito bom. Muito obrigado. Então, é o órgão executivo central, ou seja, ele já executa do sistema financeiro, tendo como funções cumprir e fazer cumprir
as disposições que regulam o funcionamento do sistema e as normas emitidas pela ICMN. Ou seja, ele faz o que o chefe manda. O cara que manda neles, ICMN, manda nos demais. Ok? Bora. Aí, ele está perguntando, então, quais são as atribuições do Banco Central. Meu, aqui é bem... Esse não é que seja bem fácil, porque dá para te confundir bastante, mas tem algumas pegadinhas, algumas pegadas que tem que levar. Por exemplo, vamos lá. Vamos aqui na letra E de escola. Determinar as taxas de regulamento compulsório. Vamos supor que tu tenha esquecido, que tu não tenha decorado lá os objetivos e as funções de cada um dos caras. Aí, olha, determinar a taxa do recolhimento compulsório, que é o depósito compulsório. Tô em dúvida. Regular o valor externo e interno da moeda. Tô em dúvida. Aí, olha aqui. Autorizar a emissão de papel moeda. Autorizar, quem autoriza é chefe. Então, autorização para emitir papel moeda é papel do CMN. O CMN autoriza, o Bacen emite papel moeda. Ok? Então, riscamos aqui a letra D. Claro, tá sem graça, né? O animal aqui, botei aqui errado essa porra aqui de seta, mas eu não sei mexer nisso aqui. D, vamos lá. Regular o valor interno da moeda, aqui tu teria que estar mais ligado já no de ter lido, ok? Ter lido a lei, né? Aqui tu mataria só por associação, por isso que eu te falei, já vai diminuindo a chance de eventualmente chutar. Regular o valor interno da moeda, papel do CMN, regular o valor externo também CMN, e regular e zelar pela liquidez, solvência das instituições financeiras. Papéis do Comitê do Conselho Monetário Nacional, tá? É puramente decorar essa parte. Daí, alguns tu consegue riscar por associação. Tipo, não sei nada, Lucas. Lembra disso, meu. Autorizar o papel de chefe, já risco um. Aumento as chances do teu chute eventualmente, tá? Aqui, regulamentar operações de redes de liquidez. Putz, não sei. Não sei. Redes de liquidez é política monetária. Mas aí, ó, aqui, melhor, tu já sabe aqui. Regulamentar, ó, regulamentar é criar as regras das operações de redes de liquidez. Que é política monetária. Quem executa a política monetária é o Bacen. Então, executa a política monetária a partir de regras definidas pelo chefe CMN. Outra, coordenar as políticas de monetária, de crédito e cambial. Coordenar. Esse cara coordena a política monetária, crediça e cambial. E esse cara executa essas políticas. Porque quem vai lá executar a política cambial, executar a política monetária... É o Banco Central. Quem vai na tesouraria dos bancos comprar ou vender títulos? Quem vai na tesouraria dos, quem vai na tesouraria dos bancos recolhendo o compulsório? Não se vai pessoalmente, óbvio, né? Tudo sistema hoje, tá? Mas isso aqui é papel, então, do CMN, ok? B, determinar a taxa de regulamento do compulsório. E, de novo, olha aqui, ó. Autorizar a emissão de papel moeda. E estabelecer a meta de inflação. Cabe ao Copom, Comitê de Política Monetária, que está junto no Bacen, fazer com que a inflação vá para a meta. Quem é que define a meta de inflação? CMN, tá bom? Sobra só a letra A, já estava na cara lá, né? Mas olha só, papéis do Bacen. Emitir papel moeda, CMN autoriza, Bacen emite, Casa da Moeda imprime, exercer, ou seja, fazer, ou seja, executar, o controle de crédito e exercer, de novo, é trabalho de peão, trabalho do empregado, executar a fiscalização das instituições financeiras, punindo-as quando for necessário. O Bacen é o cara... Apareceu um clone meu ali, calma, gente. O Bacen é o cara que fiscaliza as instituições financeiras. Aliás, o cara que vocês se eventualmente estão vendo agora já são bancários, você sabe. Tu que vai ser bancário, tu vai saber... Bacen é o cara que nós, quando eu era bancário, ouvia falar, o cara treme na base. O cliente está reclamando. Me dá não sei o que, não sei o que. Não, tu vai enrolando o cliente, até onde pode, né? Não vou dar, não vou dar, porque, bah, cliente, me dá uns traços 3 anos atrás. Não, mas eu não, o bancário ele é voltado para a meta, né, meu? Tem que bater a meta, vender. Não, me dá um extrato 3 anos atrás. Não, isso é uma bosta para pedir, não sei o que. Tu vai enrolando o cara. Aí o cara, vou reclamar pro Bacen. Tá aqui seu extrato, senhor. Aparece do nada. Porque o Bacen, tá uma reclamação do Bacen. Nossa, velho, é o pior dos cenários, tá bom? É o cara que vai te fiscalizar lá na tua agência. Vamos apagar aqui.
Deixa eu pensar aqui. Aqui. Vamos para a próxima. Eu acho que posso deixar isso aqui. Ah, posso. Legal. Posso deixar. Vamos lá. Próximo. Então, de novo, olha como é a mesma lei. 4595. De novo, cai bastante. Eu esqueci de falar a banca dos outros, tá? Mas tudo vocês Cesgran Rio, FGV, essa aqui é Cesgran Rio de novo. O sistema financeiro é composto por conjunto de órgãos, tal. São órgãos normativos. O que, que é um órgão normativo? São os órgãos que criam as normas. Ok? São os caras que criam as normas. Bacana. Vamos lá. Aí olha só, via de regra, quem é que cria as normas? Os conselhos. Conselho Monetário Nacional, Conselho Nacional de Seguros Privados, Conselho de Previdência Complementar. São os caras que são os conselhos, tá bom? Já dei a resposta, mas tudo bem. Esses caras criam as regras. E esses caras executam e fiscalizam essas regras. Cuidado, porque esse cara aqui, os conselhos, são 100% normativos. Ok? Esses caras aqui, eles também criam regras. Mas eles também executam. Então, se a questão está perguntando órgãos normativos, pode eventualmente até aparecer esses caras aqui. Agora, quem tem que cuidar? 100% normativos? Só os conselhos. Que os conselhos não executam nada. Esses caras já começam a ter execução também. Tudo bem? Então vamos lá. Ó, Conselho Monetário Nacional, Conselho Nacional de Seguros Privados, até aqui tudo normativo, e Comitê de Política Monetária. Esse cara aqui, ele já executa, ele faz o quê? Define a meta da taxa Selic. É execução, é fazer, não é criar norma. Ok? Fora, obrigado pela sua participação. B, Conselho Nacional de Seguros Privados, Banco Central do Brasil e Conselho Internacional. Ou seja, tem um cara que é de execução aqui. Então está fora. Superintendência de Seguros Privados, que é a SUSEP, que é igual ao Bacen, só que para o mercado de seguros privados, ou seja, está fora. Copom, que a gente já explicou ali. Conselho Federal de Valores Imobiliários. Nem existe essa porra. É Comissão de Valores Imobiliários, a CVM. Está fora, ok? De novo, Banco Central do Brasil, acabou de dizer que é execução. CVM, que é execução, é como se fosse o Banco Central, mas para o mercado de valores imobiliários. E o CMN, que é normativo. Sobre os conselhos, ó. Conselho Nacional de Seguros Privados, que é quem cuida de seguros privados, de Previdência Complementar e Conselho Monetário Nacional, CMN, que é o órgão máximo do sistema financeiro nacional. Cuidado porque, não tinha nenhuma pergunta, nenhuma alternativa só com os conselhos. E, eventualmente, tu pode considerar que o Bacen cria normas, ok? Tudo bem? Só que ele não é 100% normativo, mas ele cria normas, ok? Mas, é claro, a resposta mais completa nesse caso é a E, que só tem órgãos efetivamente normativos. Nenhum deles se executa nada. Letra E é a tua resposta, ok? Vai aparecer aqui para ti logo em seguida. Vamos ver. Opa, eu tenho que apagar aqui antes, né? Olha lá, tá ali justamente a letra E de escola, tá bom? Acho que agora eu posso apagar aqui, né? Acho que vou mudar o tema aí. Então, de novo, vou repetir. Botei até duas aqui por causa disso. Cai 4595. Cai a composição do sistema financeiro e suas responsabilidades, tá bom? Mais um aqui. Aqui. Ah, botei até mais uma, ó. Bora. O sistema normativo, né? Vamos pegar aqui de novo a caneta. O sistema normativo é composto pelas entidades que regulam e fiscalizam o sistema financeiro nacional. Por esse motivo, estão no topo do organograma. Ou seja, as outras instituições têm que obrigatoriamente acatar as decisões do sistema normativo. Porque é aquilo que eu te falei. Esses caras aqui criam normas. Normas, ok? Deixa eu fechar aqui porque eu tenho ânsia, não consigo trabalhar com isso aqui. Normas, ok? Criam normas. Entre as entidades que compõem o sistema normativo, encontram-se. Vamos lá. Cara, sociedades corretoras e distribuidoras, corretoras de valores, onde se tu quiser, tu vai, para operar na bolsa de valores, tu tem que contratar uma corretora de valor.
Esse cara cria norma? Não, esse cara executa, que é igual um banco onde executa o depósito do teu dinheiro. Esse cara executa as tuas ordens de compra e venda na bolsa de valores. Ok? Então esse cara é meu meio de campo com a bolsa de valores. Tá fora, porque eu quero o quê? Caras normativos. Tá bom? Será que a tua caneta tá certa, gente? Acho que tô. Tá? B, bancos múltiplos. É a base, é quem faz acontecer, é a execução. Tá fora? Banco do Brasil. Tá fora? Pulamos a D. Bolsa de valores. Também tá fora. Porque a bolsa... Olha só. Só pra tu entender uma coisa importante aqui, tá? Vamos supor que eu tenha um dinheiro sobrando aqui. 5 mil reais, 2 mil reais, mil... Tanto faz. E eu quero investir na bolsa de valores. Ou seja, eu quero comprar ações de uma empresa qualquer. Porra, sei lá. Da Gol, né? Transportes aéreos. GOLL4. Putz, quero comprar ações da Gol. Eu não vou na Gol comprar ações da empresa. Eu também não vou na bolsa de valores direto. Eu tenho que pegar um intermediário que chama corretora de valores. Que ele faz o mesmo papel de um corretor de imóveis. Ele é um intermediário entre eu e quem faz a negociação. Então, a corretora é o meio de campo e a bolsa de valores é quem executa a negociação. Bolsa de valores é um local que as pessoas se encontram para comprar e vender ações, títulos. Claro, né, gente? Ninguém vai lá pessoalmente. A bolsa de valores, aquela que a gente via, que os caras ficavam lá fazendo pregão presencial, não existe mais. É tudo online, tudo de computadores. Um bando de nerdzinhos estão nos computadores. Mas é como se fosse o local que as pessoas se encontram para comprar e vender esses títulos. Mas eu preciso desse cara, desse intermediário, tá? Então ele é execução. O que sobra? Conselho Monetário Nacional e Bacen. Pelo amor de Deus, Lucas, tu quer me enlouquecer, seu safado? Tu acabou de dizer que Bacen é um órgão executivo. Sim, eu te expliquei também que lembra que o CMN é 100% normativo. O Bacen cria normas e também as executa. Então, se o cara estiver perguntando só órgão normativo, a resposta mais certa é todos os conselhos. Mas, Bacen e CVM criam normas dentro do seu mercado de atuação. Então, não é errado dizer que eles também normatizam. Porém, além de normatizar, eles também executam essas ordens. Normatiza e as executa. Ok? Então, letra D de dado é a tua resposta para esse carinha aqui de novo. Lei lá de saber composição do Sistema Financeiro Nacional. 4595. Ok? Fechou aqui. Lixo. Ok? Vamos para... Então, tá ali, né? Nosso gabarito. Vamos ver. Bacana. Esse aqui, até, como a gente está com pouco tempo, o derivativo costuma cair muito pouco, tá? Vamos passar para uma próxima aí. Mas... vou explicar em 2 minutos, tá? Derivativo cai muito pouco, então ele não vai perder muito tempo com derivativo, tá? Talvez eu não devia nem ter colocado isso aqui, mas por isso que a gente vai passar. Quando sempre que eu falar em um derivativo, derivativos são instrumentos financeiros, tá? Que me ajudam. Não é o ativo em si, é um contrato, né? E sempre que eu falar que eu quero trocar, ó, trocar, então, por exemplo, eu tenho pré-fixado, tu tem pós-fixado. Tu tem pós e eu tenho pré. A gente faz um contrato. Eu te entrego a minha taxa pré, tu me entrega a tua taxa pós. Eu quero o que tu tem e tu quer o que eu tenho. Acontece, normal. Isso aí é o que chama... Esse contrato que permite essa troca, eu te dou o que eu tenho e tu me dá o que tu tem, se chama de swap, né? Swap, que em inglês quer dizer troca. É muito simples, né? Só tu lembrar aqui, ó. SW, tu vai lembrar de outra palavra com SW também. Pelo amor de Deus, minha separação vem hoje. Swing, né? O que acontece no swing? Troca, né? Pessoal aqui está cantando para mim que acontece isso. Então, swap, swing, troca. Ou seja, troca. Onde é que estava a palavra troca? Pelo amor de Deus, me ajuda. Troca, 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 troca. Ufa, troca. Eu não estava vendo coisa já. Trocam índices. Ou seja, eu te dou pós-fixado, que era o que eu tinha atualmente. Te dou, tu me dá pré-fixado. Mas não vamos perder muito tempo com isso aqui. Costuma cair bem pouco aí, tá bom? Apaguei aqui. Vamos para a gente corrigir mais um. Consegui corrigir mais um aqui. Deixa eu ver. Aqui também a gente corrigiu bastante da 4595, né?
Esse aqui é legal, esse aqui é legal. Vamos lá. Esse aqui dá pra corrigir tranquilo dentro do tempo que a gente tem e a gente consegue depois fazer o sorteio. Vai ter sorteio, gurizada? Vai? Tá rodando o link lá? Tá, tem mais de 160. Tem o link lá? Tá. Tá explicado o que que é, Felipe, ou não? Digo já? Digo, né? Vou dizer o que que é já, né? Os caras querem qualquer coisa, né? Nem sabe o que que é. Vou ganhar o direito de me emprestar dinheiro. Tu já pensou? Cadê, Felipe? Tá com o livro aí, não? Não trouxemos o livro? Bom, não tá aqui, mas a gente vai sortear hoje dois, Felipe? Não, Felipe. Não, Will. Acho que pode ser. Eu não sei onde é que tá. São dois livros, tá? Dois livros. O livro é O Sistema Financeiro Nacional. Livro que a gente escreveu, a gente publicou no final do ano passado, o Edgar Abreu e eu junto com ele, e a gente publicou esse livro do ano passado, fala bem essa estrutura do Sistema Financeiro Nacional, os participantes, suas funções e tal, bem voltado para concurso público também, e essa obra a gente vai então fazer esse sorteio aqui para ajudar duas pessoas aí para estudar para os seus concursos, tá bem? Bem focado para esse momento de banco aí, bonitaço. O Will ali foi trazer, porque daí eu já mostro aqui, já digo quem que vai ser os vencedores. O formulário tá nos comentários, hein, João? Tá nos comentários ali o formulário. Vai preenchendo aí, depois de corrigir essa questão, a gente vai fazer o sorteio, tá? Legal. Bom, vamos lá. Então, falando sobre também questão... Todas as questões são atuais, tá? Acho que 2014 e 2015. 2014 os mais antigos. Essa aqui. Os bancos de investimentos foram criados para canalizar recursos médio e longo prazo para capital fixo ou de juros das empresas. Uma forma de captação desses bancos para finalidade é através de quê? Bom, vamos lá, cara. Os bancos, tá? Eles têm várias carteiras. É como se fosse, dentro de um banco, vários bancos. Então, o que a gente chama de banco múltiplo, que a maioria dos bancos são múltiplos, tá? Então, ele tem um banco que faz financiamento. Aqui dentro deste banco, obrigado, Dinha. Aqui dentro deste banco, está aqui o livro que a gente vai sortear, ó. Sistema Financeiro Nacional. Então, serão dois caras esses aqui, sortear os dois hoje. Depois eu abro aqui, daí eu e o Edgar escrevemos, tá? Para quem receber. Então, voltando aqui. O que são os grandes bancos hoje? Como é que é a estrutura? Eles são múltiplos, vários bancos dentro de um. Então, dentro desse banco múltiplo, por exemplo, Banco do Brasil. Ele tem dentro lá uma carteira, como se fosse um banco, que cuida de financiamento imobiliário. Tem uma carteira que cuida de depósito à vista, da conta corrente. Tem uma carteira que chama de banco de investimento. Tem uma carteira que cuida de leasing, sociedade de arrendamento mercantil. E assim vai. Então, para não ter que cada um, ter que uma empresa para separado para fazer cada coisa, eles criam tudo dentro de um único banco múltiplo. Mas o banco pode ser somente de investimento, que é a função da carteira de investimento. O cara não quer ter várias carteiras, quer ser somente um banco de investimento. O que que faz um banco de investimento? Que é diferente do banco comercial. Primeira coisa importante é o seguinte, meu, eu tenho dinheiro aqui, tá? Coloco dentro desse banco. Se for o banco comercial, não é o investimento. Banco comercial, ele capta em depósito à vista, pega dinheiro em depósito à vista, e ele pode emprestar, gerando moeda, criando moeda. Porque olha só, vou botar aqui, ó. No banco comercial, eu, Lucas, vamos supor, peguei, depositei aqui 100 reais, tá? Eu vou desconsiderar aqui o depósito compulsório, tá? Eu sei que tu conhece, que tu sabe que um pedaço tem que ir pro bacinho, eu vou desconsiderar que exista isso, ok? Esse banco comercial, e eu coloquei isso aqui em depósito à vista, ou seja, em conta corrente, ok? Se o banco é comercial, isso que está em depósito à vista, é conta corrente, mesmo sendo em depósito à vista, o banco comercial pode emprestar aqui para um amiguinho, os 100 reais. Claro, de novo, vou repetir, ó. Eu sei que um pedaço disso tem que ir para o Banco Central a título de depósito compulsório, mas eu estou ignorando isso agora, tá? Só para facilitar. O banco de investimento, se tiver... então, isso aqui se chama no fenômeno de criar moeda. Por que criar moeda? Ora, por que criar moeda? Porque, meu, quando eu consulto meu internet bank, continua meus 100 reais lá. Porém, um amiguinho levou para casa 100 reais, lastreado no meu.
Então, ele criou 100 reais que não existem, porque os meus 100 continuam dentro do banco. Só está sendo usado como garantia para emitir os 100. Ok? De novo, estou esquecendo o compulsório. Finge que não existe compulsório. Eu sei que existe. O banco de investimento, ele não pode criar moeda. Somente o banco comercial pode. O banco de investimento está em depósito à vista, ele não pode emprestar. Então, o que acontece na prática? Para que serve a conta corrente do banco de investimento? Que nem é conta corrente, na verdade é uma conta. Para que serve a conta quando eu deposito aqui? É só para depois ser repassado para um fundo de investimento. Porque esse banco aqui, ele administra fundo de investimento. Então, eu quero investir no fundo de investimento do banco BTG, banco de investimento. Eu mando para minha conta no BTG, o BTG debita lá internamente, sai da minha conta e vai para o fundo de investimento. Mas a conta é só transitória. O dinheiro que está na conta, o banco de investimento não pode usar para emprestar para outros. Ai, como é que ele capta, então, para emprestar para uma pessoa jurídica, por exemplo, que é dinheiro emprestado? Ele pode captar, agora sim, através de CDB. Certificado de Depósito Bancário é uma das formas de captação do banco de investimento. Aí sim, lembra que CDB é depósito a prazo, né? Ele capta, pega esse dinheiro e aí sim ele pode prestar lá para a pessoa jurídica, seja lá para quem for, tá? Só cuidado que ele não pode prestar quando for captado para o depósito à vista. Ele não pode captar para o depósito à vista. Ele só pode usar isso aqui como transição para eventualmente fazer uma operação aqui na frente, ok? Captou para o CDB, que é um depósito a prazo, pode botar lá para emprestar, tá bom? Voltando, então, uma das formas de captação nesse banco, a gente já matou aqui, né? É a emissão de CDB. A gente mataria esse cara aqui meio que por eliminação dos outros. Letra A, emissão de debênture. A debênture é igual a um CDB, só que é para quem não é banco. CDB, seja o depósito bancário. É um empréstimo que o investidor faz para o banco, por um prazo. Debênture, opa, a bateria está fraca, calma. Debênture é também emprestar dinheiro para alguém, só que esse alguém não é banco. Quem é que emite debênture? Sociedade anônimas ou fechadas, não financeiras, ou seja, empresa que não é do ramo financeiro, com exceção do BNDES Participações e de arrendamento mercantil. Mas, via de regra, quem é que pode emitir debênture? Gerdau, Petrobras, Vale, Gol, ou seja, empresas que não são do ramo financeiro. Esse é o CDB de quem não é banco, como se fosse assim, ok? Fora. B, eles captam através de conta corrente de livre movimentação. Não, porque não é de livre movimentação aqui. Essa conta é específica para uma finalidade, para investir no fundo, por exemplo. Se fosse livre movimentação, é o banco comercial que usa para captação. Tá fora. Concessão de empréstimo para empreendimentos imobiliários. Isso aqui não é captar dinheiro. Isso aqui é saída de dinheiro pelo lado do banco. O banco capta dinheiro através da CDB e empresta através de empréstimos. Tá bem? Então, tá fora. E a C, e a D, né? Emissão de títulos públicos. Naturalmente não faz sentido também, porque quem é que emite títulos públicos? Somente o governo federal. Tá? Desde 2002, a lei de responsabilidade fiscal, somente o governo federal pode emitir títulos públicos. Tá bom? Galera, a ideia aqui era fazer uma mini revisão, lembrar alguns pontos, tu te ambientando com a matéria para tu entender que a gente está junto contigo nessa caminhada de bancários, porque saiu bastante coisa de banco, a gente está ligado em vocês, ok? Eu quero fazer pelo menos mais uma dessas antes das provas de vocês, para a gente conversar sobre isso e relembrando alguns pontos importantes, relembrando algumas dicas importantes, e a gente vai atualizando essas coisas. Com relação às aulas, muita gente manda Face, Instagram, cara, aula tal, aula tal, aula tal. Cara, o que está eventualmente, ou o que estava antes do edital desatualizado, está sendo gravado para ser atualizado, fica tranquilo. Ninguém vai te jogar para a prova com a aula desatualizada. Isso aqui não substitui a aula. A aula vai estar atualizada igual. Isso aqui é um plus. É algo que tu está recebendo para te preparar mais ainda, para te dar mais confiança ainda. Tudo bem? Eu estou fazendo um compromisso contigo, vou fazer pelo menos mais um aqui, tá? E certamente a gente vai estar junto em mais outros momentos aí. Legal? Quantos temos para o sorteio? Não vamos dizer o número, mas tem bastante aí, Felipe. Bastante. Vamos lá então fazer... Como é que vai funcionar, Felipe? Todo mundo ligado aí? Ah, eu vou ligar para alguém, né? Será que alguém atende se eu ligar? Vou ligar. Quem eu atender... Aliás, quem eu ligar tem que atender. Como é que vai ser a saudação hoje, galera? O que vocês acham? O livro é meu. É boa, né? Então, deixa eu dar o delay aí. Tem que atender falando... O livro é meu, ok? Enquanto isso, estamos sorteando aí, eu tenho que escolher um número, é isso, Felipe? Sim.
Dois números, no caso, né? Um de cada vez. Fala aí. É, qual é o máximo? 241. Vamos lá. Vou cravar no meu número de sorte. Número 16, Felipe. Vai lá pra cima, te ferrei, né, Felipe? Esquece, hein? Tem que atender. O livro é meu, se não, perdeu. É, Will? Vai lá, digita aí pra mim enquanto isso. Eu não vou dizer o DDD hoje pra não estragar a surpresa. Lembrando que temos mais um ainda. Galera, espero que tenham gostado. Vou fazer mais uma vez, eu prometi pra vocês, né? Obrigado pela paciência de todo mundo. Tem mais um livro ainda no sorteio. E lembrando, galera, fica salvo, né? Ah, fica salvo, né? Muito bem. Quem é que tá falando aqui, ó? Vamos ver. Se atender o livro é meu, ganhou o livro. Vamos ver. Vamos ver. Vamos ver. Eu começo a ficar nervoso. Não está atendendo. Mais um toque. Perdeu. Vou tentar mais uma ligação. Sete, Felipe. Puta, se fudeu. Vai lá pra cima de novo. Bah, eu vou... Não, 147, Felipe. Vou enlouquecer o Felipe. Tá aí o telefone, Felipe. Olha aí, aumentaram as chances. Aumentaram, é, aumentaram, né? Que saiu um, amiguinho. Que isso não vai de novo. E continua dois livros. Aumentaram as chances. Vamos lá. A galera pode, claro, compartilhar a apresentação. Não, a apresentação é boa, né? Olha, é longe, hein? Vou tentar de novo. Alô? Alô? Quem tá falando? Bianca, eu não acredito que eu ganhei o livro. Não, tu perdeu, né, Bianca? Porque tinha um trato, tinha que atender de um certo jeito. Ai, meu Deus do céu. Bom, o que a gente faz agora, gente? Isso toca o meu coração, né? Tinha que atender. Como é que é? Eu ganhei o livro, eu mesmo criei, eu esqueci. Tu perdeu, o livro é meu, é isso aí. Não, eu não sabia. Eu tô acompanhando, eu não sabia que tinha que falar alguma coisa. Ah, entendi. Ah, depois o pessoal aí vai conversar contigo, tá? Depois a gente vê. Beijo pra ti. Beijo. Tchau. Tenta o último, senão depois eu vou escolher dois números, daí vocês ligam aí depois. As pessoas, né? Rachou, infelizmente. Vamos tentar. Ah, tá com delay lá? Será que ela é do delay? Putz, mas tem que estar com delay de uma hora quase. Não, né, João? Próximo. Já tá aí na mão? Ah, eu tenho que escolher, né? Escolhe um tu aí, Felipe. Tá, vamos lá. Tá, mas aí fica, como chama assim? Não é nenhum parente meu. 10! Vamos lá, tem que atender. Entendeu? O livro é meu. Não, ganhei o livro. Como é que é, João? O livro é meu. O livro é meu. Se tu falar qualquer coisa com o livro, a gente tá aceitando, né? Se falou livraria, boa tarde, está certo. A gente é uma mãe brasileira mesmo, né? E aí, Felipe, deu certo aí? Vamos lá. Eita, rapaz, a galera é lá de cima, lá. Vamos ver. Ele tá em outra ligação. Alô? O livro é meu. Olha aí, rapaz. Quem tá falando? Aurelice. Aurelice, meus parabéns. Tu acabou de ganhar um livro, que legal. Obrigado aí por estar junto com a gente. Tu tava esperando eu falar, é isso? Achou que era pegadinha? Oi? Tu tava esperando eu falar? Achou que era pegadinha? Ai, ai, ai. Tá estudando pra qual banco? Eu tava esperando, eu tava na mão. Eita, boa. Tá estudando pra qual banco? Fubasa.
Boa, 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 boa. Então tá, em seguidinha, o pessoal depois vai falar contigo aí e vai ver como é que manda, como é que faz pra mandar o livro, tá bom? Um beijo pra ti, parabéns. Tá. Obrigada. Beijo, tchau, tchau. Tchau. Ó, já foi um então. Vou tentar mais um aí, Felipe. 197. E aí, se não atender, daí a gente dá pro 198 e aí depois o pessoal liga aí. Última ligação, última chance. Tem que atender, o livro é meu. Muito bem. Muito bem, muito bem. Esqueci de perguntar a cidade da menina. Esse negócio de programa ao vivo, sem cortes. Estamos agora aproveitando nossos patrocinadores. Quem são os patrocinadores, Will? Cerveja Heineken. É, a galera que compartilha são os patrocinadores, os sponsors, né? Os patrocinadores. Vamos lá. Última chance aqui. Se não, eu vou dar pra mim. O livro é meu. Eita, aí é bonito, hein? Sem pensar, né? Sem titubear. Quem tá falando? Ana Cláudia. Aí, Ana Cláudia, tudo bem? Aqui é o Lucas. Como é que tu tá? Tudo jóia. Bacana, legal, legal. Tá estudando pra qual banco? Até da onde? Base Goiânia. Base Goiânia. Pô, Goiânia é demais, hein? Bela cidade, bela cidade. Mas legal, parabéns aí, segue firme estudando. Tá tudo bem contigo? Tá, tudo ótimo agora. Eita, aí é bonito. Gostei de ver firmeza na voz. Vai ser bancário em seguida, hein? Amém. Um beijo pra ti, o pessoal vai te ligar aqui depois, tá? Tá bom. Tchau, parabéns. Tchau, tchau. Tchau, tchau. É isso, galera. Até a próxima. Obrigado, um grande beijo. Espero que tenha gostado. Tchau.